Fala pra mim, vocês têm essa tranquilidade que eu tive aqui agora? Não tem, né? Muitos anos de jungle, lições com a minha. Tirei a mão do celular, velho. Tava zoando aqui. Ah, não, não, não. Tava zoando. Ah, que babaca. Não, foi babaca, foi babaca. Que babaca, na moral.